de Lauro Antônio Correia Simões, versos para um quarto de lua. Por quartos de lua
insáveis mis olhos. Sim, fui com eles que aprendi a sacar ventos, a lançar um pouco no chucro do gargalo, a emendar um laço de acabar e a nunca renegar os sentimentos. Fui com esses homens de voz calma, parceiro de meus mates. Na infância, que recebi o batismo numa estância para o campo guardar eterno na alma. Todos creem nesses velhitos que de profetas já ganharam mais. Talvez mais um domador que encerra apelos e afunda na distância seus olhares, cinchando alguma nuvem desgarrada. No cabanete, manhadores e buçais reluzem no aguardo dos vaguais, que é tempo de rodeio em potriadas. No fim do inverno, parece até que os campos trouxeram cavalos para a muda. Renovam-se os sonhos pelos catres da pionada rude e macanuda. Agora, a espera é uma inhapa tão somente de um laço que 12 brasas tinha. Um minuano, aos poucos sem bainha, quando a minguante chega, finalmente. Velhito, boca santa, seu Fidêncio, se apoia um toró junto da aurora, e o céu sangra pua das esporas que os raios no garrão contaram cangas. E setembro, despacito se arremanga para seguir enfim o seu caminho. Pois quando assim na sina esconde espinho, sabe que é hora de buscar o val das sangas. Outubro, bem montado, esbarra o pingo, cerrando a porteira do silêncio. Na mala de garupa, traz gravetos para o lume dos olhos do Fidêncio. O campo lentamente se perfuma para o peão que cresceu sobre o arreio, e na vida de um guri tornou-se esteio, juntando rimas pobres.